Família Alvo, vou documentar aqui a abertura do canal em inglês. Arrumei minhas coisas aqui para eu montar o conteúdo. E olha o que eu fiz. Tirei todas as coisas daqui e montei esse set de filmagem aqui, ó. Hoje é o primeiro vídeo do canal em inglês. Vou gravar aqui, sentadinha aqui, tripé aqui. Mas enfim, agora vamos aqui para minha sala para eu... Ai, meu Deus. O que eu fui inventar? Pra eu montar, o que eu vou fazer? Peraí, deixa eu arrumar essa câmera. Vamos lá. E hoje é um dia que eu tô com uma dorzona de garganta. Que tava viajando esse final de semana, ar-condicionado, dei palestra, enfim. Vou falar a verdade pra você, não é nada confortável fazer esse canal em inglês. Nada. Falar em português pra mim, beleza. E em inglês, sabe assim, medo de errar, medo do que os outros vão pensar, medo de falar, ao invés de falar nós vamos, falar nós fumos, sei lá, sabe assim? Enfim. O bom, sabe o que é? Que você que me acompanha aqui, em português, vai poder ver toda a coisa acontecer em inglês, o nosso crescimento lá, e vai me ver aplicar na prática tudo que eu ensino, né? No primeiro vídeo, eu vou me apresentar, vou falar o porquê que eu decidi fazer esse vídeo. Então, deixa eu mostrar o que eu tô fazendo. Ah, deixa eu contextualizar um pouco. Outro dia eu tava fazendo uma aula particular de inglês, de conversação, e aí... minha professora falou, né, minha teacher falou, ah, por que que você, eu quero que você faça pra mim toda aula um treinamento do conteúdo que você fala em português e inglês. Aí eu fiz. Aí no meio da aula eu falei, cara, eu vou montar um canal do YouTube em inglês. E cá estamos nós. Então, o vídeo número 1 é baseado na primeira apresentação que eu fiz pra minha teacher. E eu falei sobre objetivos e tal. Mas antes de eu falar isso, eu preciso contextualizar. Quem sou eu? Por que que eu decidi fazer isso? Enfim. Então vamos montar. Vamos lá. Eu vou fazer como se fosse slides. E eu vou anotar minhas ideias aqui. Não é o mesmo processo de criação que eu uso em português. Porque em português para mim é muito fácil. Mas quando você vai começar a gravar seu primeiro conteúdo... dar a sua primeira palestra, sei lá, os slides ou um roteiro ajuda muito. Então, eu vou fazer em formas de perguntas, tipo, quem sou eu, né? Na primeira coisa que eu vou falar, eu vou fazer perguntas. Primeiro eu vou fazer, deixa eu escrever em inglês, né? Questions. Depois disso, after that, deixa eu pensar. Vou falar quem sou eu. Who am I? Ah! Ai, meu coração. Ai, caraca, mano. Acho que são isso que meus alunos e seguidores sentem. Questions. Who I am. Who am I, né? Quem sou eu? Ou será que eu falo who I am? E fiquei em dúvida. Ok. E depois eu vou falar o assunto. So, let's go. Do you know somebody who? Vou perguntar primeiro, vou fazer perguntas para gerar conexão com a pessoa, né? Do you know someone, não somebody, do you know someone que estabelece seus objetivos e depois não os realiza? Do you know someone who sets their goals and then does not or doesn't do? Será? Ok, vou escrever assim. Do you know someone who sets their goals and then doesn't not? Sabe o que quer, mas se sente frustrado por não alcançar. Do you know someone who knows what they want to buy is frustrated? É difícil falar em frustrated.
but is frustrated then? Do you know someone who knows what they want, but is frustrated that they do not? Tá esquisito isso? Será que é isso mesmo? Deixa eu pensar se eu falar isso de outro jeito. Do you know someone that wants something, know what they want to do, but they don't do? Ficou melhor? Ok. Ah, família, uau. Achando que é fácil. This video is about how psychology... Can help you. Can help you in your goals. Este vídeo é sobre como a psicologia pode ajudá-lo em seus objetivos. Tá indo bem. Isso tudo não deu um minuto de vídeo. Tudo bem. É noisy. Mas quem sou eu, né? But who am I? Acho que é assim que escreve. Não. Who? But who? Eu escrevi how. But who am I? I am... Eu tô... Normalmente, quando é em português, eu não escrevo texto, mas em inglês eu vou escrever, porque que é meu primeiro, né, minha gente? Que é meu primeiro. I am. Gisele is here. I know my name. Acho que eu não vou escrever tudo, não, senão vai tirar a minha espontaneidade. Eu só vou pensar. Ok. Let's train. Vamos treinar aqui. Deixa eu pegar esse texto que eu escrevi e jogar no meu slide aqui. Vamos lá. Vamos treinar. Do you know someone who said their goals and then... Do you know someone who set their goals and they does not accomplish them? Do you know someone who knows what they... Do you know someone who knows what they want by... No. What they want by... But is another line. Do you know someone who set their goals and they... And then... Oh my gosh... Who is she? So it's gonna be forever. Oh, it's gonna go down in flame. Tudo bem. Do you know someone who set their goals and Não sei se é assim que fala. Ok, vou falar só isso. Já tá inventando moda, presta atenção. This video is about who psychology can help you in your goals. But who am I? I am Gislene Esquerdo. I am psychologist here in Brazil. And I had... agora eu preciso escrever, gente. And... I have a YouTube channel here in Brazil, and for you to have an idea, today I have 400,000 subscribers in my YouTube Brazilian channel. And in my YouTube Brazilian channel, I teach and I help people who want to improve yourself. We are the champion. Acertei? Win their challenges. So, in my YouTube Brazilian channel, I help people to want to win their challenges. Improve, confiar em si mesmo. How can I say this? Vai achando que é fácil. Vai achando. Como é que eu escrevo? O que eu tenho que escrever mesmo? Confiar em si mesmo. Confiar, trust in yourself. Vamos verificar isso. Vamos pro Google Tradutor digitar. Trust in yourself.
We are the champion too, minha gente. Tamo indo bem. Vai ficar uma coisa muito engraçada. Let's go. Trust in yourself and how can they speak in public with confidence and how I say have a wow effect. Let's check it out. Wow effect. Effect, double F. Wow effect, I love this. Ai, que eu tô me divertindo. Tô com o cu na mão, tô, mas tô me divertindo. So, let's go again. I don't have a YouTube channel in Brazil, and in for you have an idea, I have 400,000 subscribers, and in that channel, I speak about how you can overcome your challenges, trust yourself, and how you can speak in public, something like that, you make a video, or you can make a lecture, let me check this, lecture, dar uma palestra. And have a wow effect. In Brazil, we said wow with U-A-U. The sound of the vowels on the letters is different. So, for me, speaking publicly in English for you is a big, a huge challenge. I know that sometimes I will make some mistakes. Probably I will speak wrong. I think I had to do that. But I would like to say I will do my best. So, in this video, I want to talk with you about your goals. Please help me with my English and left. I think it's left. No. Okay. Left your comment. It's not left. It's left. Left. Gente, eu não sei falar. Deixe seu comentário em inglês. Eu vou precisar assistir mais conteúdo em inglês para aprender. Deixe. Vamos escrever no Google Tradutor. Deixe seu comentário. Deixe seu comentário. Leave! Oh my gosh! Leave your comment here. Leave your comment here. Como é que eu encerro? Deixa eu ver como é que eu tô encerrando aqui. Ah, eu vou encerrar desse jeito. See you in the next video. Deixa eu ver. See you. Ai, caraca. See you in the next video. Yes, I will. Eu vou falar isso. See you in the next video. Tchau. Então vamos lá. Vamos gravar. Encerro esse vídeo aqui com você e vai lá acompanhar no meu canal em inglês. O que isso vai virar? Beijo. Fui.